Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu estou aqui no escritório do meu pai e eu estou muito feliz porque logo logo a gente já vai para a chácara, né? Daqui a pouquinho e amanhã vai ser a festinha do meu irmão, o José. Hoje ele está completando um aninho de idade e amanhã vai ser a mini festinha dele. Eu estou muito ansiosa e olha pessoal, eu vou contar para vocês tudinho o que vai acontecer nesse final de semana fantástico. Então, vem comigo! Olha pessoal, um pequeno tour aqui para vocês, ó. Não sei se vai dar pra mostrar tudo, porque tem vários andares, é bem grande, né? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho, ó. Essa é uma sala que eu tô, ó. Aqui eu tenho esse capacete aqui, né? Que é do Ayrton Senna. E tem alguns quadros. Aqui também tem outro quadro. E agora, vamos sair do escritório do papai e vamos lá pra chácara. Oi, José. Fala, oi, pessoal. Olha que lindo que eu tô, pessoal. E aqui eu coloco pra vocês algumas imagens dos bastidores enquanto estávamos fazendo os preparativos da festa do meu irmão. E agora, alguns cliques da hora do parabéns. A festa acabou, mas o vídeo não. Então, vou mostrar a chácara pra vocês. Vou fazer um tour pelo meu quarto aqui na casa do meu papai. Eu tô muito ansiosa, já faz um tempo que eu tava querendo fazer esse tour e hoje eu vou conseguir fazer. Olha, eu vou mostrar tudinho pra vocês. Espero que gostem. Vem comigo! Olha, entrando aqui no meu quarto, ó, ali em cima tem um ar-condicionado. E aqui pro lado tem alguns quadrinhos, olha. Bem legal, de algumas viagens aí. Aí tem esse corredor aqui, né? Mas vamos pra cá. Tem esse lustre aqui, ó. Que eu acendi, ó. Ele apaga aqui, ó. Aí apaga e acende. Cama, gente. Bem confortável. Isso aqui tá de ponta cabeça, mas tá escrito... Eu amo você. E aqui pro lado tem o meu guarda-roupa. Tem esse quadro aqui, ó. Assinado pelo Romário Brito. Aqui embaixo ficam algumas roupas. Oi! E aqui, olha, pessoal. Também... Ih, tem mais uma porta. Aqui também tem roupa, ó. E aqui tem alguns sapatos, ó. E aqui embaixo é um, tipo uma esteira que abre assim, que também é pra colocar sapato. Então, voltando pra cá. Aqui ficam algumas jaquetas e vestidos, ó. E uma camiseta autografada pela seleção brasileira. Aqui no meu banheiro, vamos acender a luz. Esse é meu banheiro, pessoal, olha. Aqui tem o chuveiro junto com a banheira. Ali é a brinquedoteca. E aí tem essa porta. Que dá pra esse espaço aqui que é onde a gente brinca, ó. Aqui... Tem esse lugar onde guarda algumas bebidas. E, gente, choveu. Então, olha o estado do chão. Choveu, molhou tudo. Tudo mesmo. Bom, ali tem alguns... Algumas galinhas e galo. Ali embaixo fica o parquinho, pessoal. Ó. Aqui tem algumas plantações de plantas, ó. Antes, pessoal, tudo isso aqui era cheio de flor. Antes, tudo isso aqui era cheio de flor. Mas aí acaba caindo, né? Ó. Aí aqui tem esse lugar aqui, ó. Onde a gente pode... Ah, relaxar, né? Aqui fora. Oi, nega! Essa é uma cachorra aqui, pessoal. Que mora aqui em casa. O nome dela é Nega. Oi, nega! Nega! Neguinha! Neguinha! Oi, nega! Oi, nega! Tem sofá. Algumas mesas. Tem alguns produtos.
Gostou do filme do meu pai? Uma bola. E aqui fica a churrasqueira daqui de fora, ó. É bem gostoso ficar aqui, aqui fora, porque é o ar livre, né? É bem legal. E, gente, tem um monte de pavão espalhado pela casa. Tipo, de monte. Eles moram aqui. Mas eles não ficam trancados, assim, sabe? Eles ficam livres. Se eles quiserem ir embora, pode ir, né? Da natureza. Mas, gente, eu vou ver se eu consigo mostrar algum pavão pra vocês. Eles ficam mais lá no parquinho. Então, vamos lá pro parquinho. Tem essa escada, ó. Que vai lá pro parquinho. Olha, já tô vendo um pavão, hein? Já tô vendo um pavão. Vou mostrar pra vocês. Esse parquinho que o papai fez pra gente é muito legal. E parece que os animais também gostam. Oi, pavão. Tudo bem? Tá brincando, é? Olha, ali tem mais ave, ó. Ali, ó. Uma perua. Ali fica onde estaciona o helicóptero, né? Aqui na chácara tem muita coisa legal para mostrar. Então, semana que vem, eu faço outro vídeo para vocês. Aproveite e deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Um beijo, tchau!